Bora. Vamos. É 3 pontos, se Deus quiser. E uma vitória que nos coloca na zona de classificação para a gente ter um dia beleza, uma folga boa e uma semana melhor ainda de trabalho. Boa sorte! Uma alegria muito grande estar podendo estrear aqui. Espero que com os 3 pontos, que é muito importante para nós dentro da competição. Então vamos dar vida àquilo que a gente deixou de fazer no jogo passado, vamos fazer hoje. Vamos de verdade entrar no campeonato hoje, né? Verdade. Bora! Vamos, bora. Vamos empurrar os caras lá dentro. Mas vamos de verdade mesmo. Bora. Vamos! Bora!